Fala, rapaziadinha, fazendo comprinhas natalinas. Nos encontramos no mercado, tem que falar rápido porque tá tocando musiquinha, não sei se vai dar copyright. Tô aqui pra fazer caipirinha. Hoje é dia 23, pré-natal, e a casa tá uma zona, tudo bagunçado. Eu acabei de lavar a loucinha ali. Terminar de dar um tapinha na casa, né, deixar tudo direitinho. Amanhã a gente vai pra casa da Mel e do Gui, deixar a casa mais disciplina possível. Vamos nós para as comidinhas natalinas. Valeu, natalina. E é isso. O que que nós estamos fazendo agora, querida? Merda. Tem que abaixar aqui um pouquinho. Fala o que que tá fazendo, palhaço. Rabanada, caralho. Que isso, grosseria com o pessoal aí, ó. Olha o espírito natalino aqui, ó. E precisa de que fazer a banana? Pão, leite, disposição. Caramba, você tá numa alegria contagiante. Depois, eu vou fazer um pavê que minha mãe fazia pra mim. E aí vocês vão ver como um verdadeiro cozinheiro trabalha. Agora vocês estão vendo uma amadora. Você pode ver aqui na vontade dela de fazer as coisas, né? É diferente, não tem paixão pela cozinha, não tem sentimento, entende? Vocês ficam vendo ela falando, ah, eu sou cozinheira. Ela, na verdade, aprendeu um pouco que ela sabe comigo. Até na faculdade, quando ela fazia faculdade, eu fazia os trabalhos pra ela. Graças a Deus pela sua vida, né? Gravando. O aparato de iluminação que a gente colocou aqui, pra clarear, pra poder gravar. Ó, agora tá preparando aqui, não sei que diabo é isso, mas tá sendo preparado, o que é isso? É o caldo da rabanada. Vou molhar o pão aqui e fritar ele ali. A rabanada vai com caldo agora, novidade. Minha avó não fazia assim. Chama ela pra fazer pra tu, então. Não precisa disso. Não precisa dessa bobeira. Precisava disso? Minha avó já faleceu já tem um tempo. Então é a minha rabanada que tu vai comer. Então quer dizer que hoje tem rabanada, né? Ó, afogou a rabanada aqui. Tá deixando ela se banhar, ser si mesma. E um detalhe é que ela comprou um pãozinho que já é de canela, né? Uhum, pão, continente. Já é caneludo. Tem uma frigideira decente pra fritar o negócio. Essa daí é pra fazer outras coisas. Mas é o que nós temos, né? Por tem quê? Jeito. Porque o quê? Porque essa não é. Minha avó não fritava aí. Sua avó não tem feito mais nada, né, ultimamente. Não sei por que tá fazendo essa grosseria. Não sei por que. Espírito natalino não tem. Espírito natalino de cola, gingobel. Eu vou censurar isso, que o espírito natalino não é esse aniversário de Jesus. Isso é muito ruim. Marcele, tem que dar curso de doce pra essa menina. Salgado, nota 11. Agora no doce, bichinho. E tu que não faz nota 11 em nada? Nem no doce, nem no salgado, nem no amargo, nem no coisa. Palhaço. Vamos ver o docinho que eu vou fazer e vocês me dizem. Tá bom? Vou deixar vocês julgarem. Eu não vou falar por mim não, entendeu? Vou deixar minha arte dar o tom da minha resposta. Caralho! Puta que pariu! Viu a resposta que eu te dei? Incrível. E aí? Crocante por... Quer dizer, crocante não. Ah, algumas estão. Crocante por fora e molinha por dentro. Olha o improviso aqui da grade. Isso aí são coisas da técnica, né, minha rapaziada? A técnica da culinária que eu ensinei a ela. E ela tem muito prazer de fazer hoje, né? Uhum. Seria de mim sem você, né? Pois é. Quem tem o Alfa e tem o Ômega, fala. Deus. E quem é teu Deus? Deus. O Todo-Poderoso aqui, pô. O Todo-Poderoso aqui, entendeu? Boa noite, queridos internautas. Aqui quem fala é o Carlos, cozinheiro. E é isso que a gente vai pensar pro nosso pavê. 3 caixinhas de creme de leite. 1 litro de leite. 2 latas de leite condensado. O que mais é, se a gente precisar engrossar o caldo aqui, né? A situação. E 3 gemas. Vai pegar a gema, por favor. Ajudante. Gema, por favor. Fala de novo aí. Fala de novo o que você falou. Assim que eu parei de gravar. Eu pedi pra você pegar a gema. Fala. Eu pedi pra você pegar a gema. Foi eu parar de gravar e vir pegar o ovo a ele. Me ajuda. É, porque eu não quero meter a mão no ovo.
Não! Você vai... Eu ia falar isso agora. Antes de você falar isso, eu ia falar, eu quero ver o chefe separando a gema da Clara. Quero ver qual é a técnica que ele usa. A técnica dos velhos franceses, pô, tá maluco. Vai lá, chefe. Não é pra quebrar a gema, não, hein? Aí, gente, o chefe, ele é muito minucioso, assim, com as coisas. Graças a Deus, cada detalhe, é um cara muito atento a cada detalhe. Então, a gente já tá fazendo hoje o pavê do Natal de 2025, tá? Que é, vai levar aí aproximadamente uns 12 meses pra finalizar. Que ele gosta de fazer as coisas... Essa arte. Ele gosta de fazer as coisas no tempo dele. Moleque, tá um frio do caralho, meu irmão tá congelando. Vamos lá, rapaziada. Vamos separar aqui. E eu vou ensinar pra vocês como é que faz. Aqui, ó. Olha a técnica aqui, ó. A técnica aqui, ó. Ó, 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 ó. Ela achou que eu não ia saber. Ela achou que eu não ia saber. A cara dela agora diz tudo. Mas quebrou a gema. Ela tá incrédula. Não quebrou, não. Quebrou a gema. Aqui, ó. Ela tá incrédula até quebrou agora. Quebrou a gema. Tá, acontece, mas tá separado. Tá, mas passa ela pra lá logo antes que ela comece a... Tá separado, entendeu? Ela ficou, caralho, o maluco é foda mesmo, hein? Ela não sabia que isso ia acontecer. Por que você pediu pra te ajudar, então? Porque eu não queria sujar a mão de ovo, eu já falei isso. Eu gosto de sujar a mão. Ela já gravou uma, já mostrou que eu sou não, foda. Não, você vai fazer os três. A gente quer ver você fazendo os três. Ah, tá. Então sorte vai... de principiante, no primeiro. Então vai entretendo o pessoal aí, pô, pra eles se ligarem no bagulho. A gema é forte, rapaz. A gema é forte. O mal é esse que tu acha que tu sabe. Sabia tudo, que eu vi um negócio no TikTok, o pessoal falando que, mostrando que se você esfregar o dedo... Ó, minha unha. Esfregar o dedo no alho, você consegue pegar a gema assim, ó, e ela não estoura. Eu vi um bagulho desse também. Cara, eu fiquei muito incrédula. A gente devia testar fazer um bagulho desse. Mas agora eu tô com preguiça. Qual a chance disso aqui dar merda, gente? De 0 a 10, qual a chance de dar merda essa panela cheia de leite? Deixa eu te explicar uma coisa. Ele botou o fogo alto, alto. Eu acabei de falar que tem que ficar baixinho. Primeiro, pra gema não coagular, vai virar. Pois é. Segundo, porque essa porra vai ferver, vai levantar a espuma. Viu que eu tenho humildade? Você tava correto, eu só falei a verdade, abaixei aqui, pô. Era só pra ele começar a ferver logo, pra não ter que ficar 82 anos aqui, mas você colocou muito bem a questão da gema. Você tá correto, pô. Sabe por quê? Porque eu sei o que eu tô fazendo nessa cozinha, pô. Doce não. Veste a sandália da humildade, que doce você não mexe mesmo, não. Não mexe, não. Fica chacoalhando a colher na minha cara, ao invés de mexer essa porra. Rapaziada, o que aconteceu? Nós misturamos tudo aqui, né? Aquelas coisas mais pra frente. Agora nós vamos ficar aqui 84 anos, aproximadamente, mexendo essa merda. E é isso. Daqui a pouco a gente volta aí com mais novidades. De repente botar uma pontinha aqui de baunilha, só pra dar um... Era, não botou? Não. Isso leva baunilha. Eu comprei a baunilha só pra dar uma coisinha mais pra frente, entendeu? Caramba, cara. Tu pensou em colocar baunilha no creme do pavê sozinho? Tá brabo mesmo, hein? Pô, por que você fica tão ofendida quando eu... Quando eu entro no modo Cadu, culinário. Que vem de baixo não me atinge. Aqui do camarote, tô quase não dá pra te ouvir. Formigueiro. Então, gente, quando a pessoa não tem humildade, a vida, ela vem e dá logo uma rasteira, que é pra gente se colocar no nosso lugar, entendeu? O que aconteceu? Não esconde atrás do cabelo, não. Olha o que aconteceu com o creminho dele, bichinho. Fui até com peninha. Tinha potencial. Tá gostoso. Não me entenda mal. Mas deu uma empelotada. Mas é porque... É. A culpa é minha? É, porque você não tava mexendo no meio. Não, tem humildade. Esse negócio aqui é ruim. Eu vou explicar. Ah, tá. Isso aqui é ruim, porque ele concentra o calor só no meio da panela. Aí o bonito tava assim, ó, mexendo no celular, gravando story, fazendo graça, só nos cantos. No meio tava grudando tudo. Aí. E em sua defesa também, essa panela também não dá pra mexer direito. E aí não dá pra mexer, fazer o movimento na moral, tá ligado? Que é Mas o que é o pior de tudo? É a união da panela com o fogo, tá ligado? Com a falta de experiência também. Falta de competência. Mais a panela, mais o fogo, aí complica. É o problema, cara, é que ela fica muito sentida quando eu faço bagulho. Ontem, por exemplo, fala do teu arroz aí que tu queria comer ontem. Ele fez um arroz Primeiro me xoxô. Perguntei duas vezes, vai querer comer? Não vou querer comer, não. Já comi um pão. Vai querer comer? Não vou querer comer. Já comi um pão. Essa história é muito longa, não sei se ela vale a pena. Fiz um arrozinho bacana, diferenciado. Coisa de quem tem talento. A única coisa que ele sabe fazer, gente. Ficou aqui, comendo meu arroz. Depois que eu comi o arroz todo, porra, comi o arroz! Isso aqui. Perguntei duas, três vezes se ia comer, falou que não ia. Ela ficou chateada, depois triste. Ah, essa história toda é só pra você tentar se redimir por causa desse pavê que deu errado? Valeu, Natalina. Hoje
Hoje, dia 24 de dezembro, a gente foi dormir, já era quase 4 horas da manhã. Acordamos agora próximo ao meio-dia. Eu não acordo muito animado, como vocês podem perceber. A jovem. Oi, jovem. Gente, ela acordou e aí ela acordou de uma maneira diferente de mim. Ela acorda feliz. Que monstro do caralho. Exatamente. Se você acorda muito feliz, você tá completamente errado, irmão. Não tem por que acordar muito feliz, tá? Ah, a gente acordou, não morreu quando dormia. Maravilha. Pera aí, menino, eu tô palhaçado. Fico com ciúme depois do que foi. Tá justo. A gente acordou, não morreu, maravilha, coisa linda. Mas assim, também não precisa acordar hiper animada, né? Isso é coisa de psicopata. Cara, você é insuportável. Acorda mais quietinho, pá, low profile, tranquilo. Aí ela já bota poesia acústica alto pra burro na cozinha, os vizinhos também, porra, todo mundo português aqui, quietinho, tranquilo. Eu não é assim dessa maneira. Só calma, por favor. Calma, o espírito natalino é gradativo. O arrozinho já tá. Ah, tá muito feio, meu. A moça assim. Tá fazendo o mise en place agora. O que vai entrar? Amêndoa, damasco. O bagulho vai ficar de verdade. Cadê a passas? Eu gosto de deixar elas grandinhas pra poder não sumir no meio do arroz e a gente sentir o gostinho da amêndoa. Essas daqui já estão torradas. Se não for, se for da clarinha, você torra na frigideira antes. Eu tô ensinando alguém a fazer também alguma coisa? Não, né? Tô só mostrando. Tô só mostrando, mas se você quiser ensinar também, fica bom. Se ela não estivesse torrada, eu torraria na frigideira com um pouquinho de azeite. Olha aí. Fica aí a coisa. Vou botar o patrocínio. Patrocínio de quem, meu anjo? Quem tá patrocinando esse vídeo hoje? Deus. Caralho, foi bem, hein? Mas não. Quem é que tá patrocinando o vídeo hoje? Burger King. Esqueça tudo. Quem dera, um dia chegaremos lá. E aí, o que vai mais nessa brincadeira aí? Passas. Não tem damasco, jeito. Damasco. Não tem bastante jeito. Salsinha, amêndoas. Delícia. Delícia. O bagulho aqui é de verdade, rapaziada. Esse aqui é pra quem tem paladar. Não é quem tem paladar infantil, não, que não come passas. Tô colocando o bacon na frigideira fria ainda, porque a gente quer que ele solte toda a gordura dele. Entendeu? Aí bota na gordura fria, que ele vai esquentando aos poucos. Na frigideira fria. É. Ó, refogamos tudo aqui, bacon, cebola, alho, caramelizamos o abacaxizinho com um pouquinho de açúcar. Aqui já tem sal, já tem pimenta. Aí agora eu vou torrar a farinha aqui nessa mesma panela. Depois de misturar tudo, eu tô salivando. Falando salivando. Porque não tem como botar tudo junto, porque eu só tenho essa frigideira aqui, é a maior que eu tenho. E é a única também. É a única. Aí, rapaziadinha, arrozinho pronto. Aqui tá... prontinho para receber o franguinho. Tem cebola, alho, uns cogumelos. Tem um tomilho que a gente comprou um pezinho aqui. Que coitado, já tá careca. Não sei nem se ele vai sobreviver. Que eu usei muito nos últimos dias. E o alecrimzinho também, fresquinho, que a gente pegou lá no jardim agora. Aí eu vou botar o franguinho aqui em cima e ir pro forno mais tarde. Já tô levando já pronto. Parece que a gente tá se mudando, ó. O bagulho tá até o talo ali, bolsa, não sei o que, bolsa, coisa no chão. Comida, violão. Um monte de coisa. É isso aí, estamos partindo pra casa dos nossos queridos Mel e Gui. Vamos tentar passar no China antes pra comprar um casaquinho natalino. Gente, o Vai é um dos meus lugares favoritos aqui também, cara. Aqui é muito charmosinho, muito lindo. Muito lindo mesmo. Uma gracinha a cidade, toda pequenininha, as casinhas são bonitinhas. Por quê? Cadê o Feliz Natal? Ninguém respondeu, velho. Ah, de repente pra eles não é importante o Natal. Você perguntou se eles... fala de volta, pô, pelo menos, por educação, né? Ah, pior que ele foi super simpático quando a gente chegou. Ah, meu parceiro, mandei o Feliz Natal, não me respondeu, não entendi legal. Ai, meu Deus do céu. Tá sensível ele. Gente, olha isso. Que coisa mais linda. Olha a decoração de Natal, cara. A gente é muito adulto, meu Deus. Não, mas a gente é amigo. Mas nós somos amigos de adultos. Isso já coloca a gente no patamar de adulto. Olha que lindo, gente. Que amor. Mel, você é perfeita.
Mel e Gui. Ele não tá aqui, ficou sem o crédito, tá vendo? Vamos esperar ele chegar pra elogiar. Mas já vou beber o teu lambrusco aqui, hein, meu irmão. Opa! Olá! O meu look. Meu look natalino. Doce, e ó, contaminação cruzada, tá? Esse plástico aí tá fazendo exatamente isso com a pia. Já te digo logo, cuidado. Não, sem neurônio. Pelo amor de Deus. Que beleza. Rapaziada, começa por esse casaco ridículo que eu tô. Opa, Bruno, como é que... Olha aqui como é que tá no meu braço. Tá na metade do meu antebraço o casaco. Gente, já fica longe, né? Mas é isso. A gente vai fazer uma foto de americano, tá ligado? Aquela fotinho de cartão de Natal, pô. Botar as meninas sentadas, a gente atrás com cara de paisagem. Caralho, vi. Segurando o fiozinho? Caralho. Um brinde, galerinha. Um brinde, um brinde. Perdida. Valeu, Natalina. Valeu, Natalina. Merry Christmas. Aí, agora dá pra ver a lareira que a gente encomendou lá na AliExpress, sei lá. Cara de nob. Fiz cara de nob. Vocês estão vendo a foto assim? Ou não estão mais? Tempo real. Minha galera, foi dando largada. Camarãozinho, esquece. Tá liberado aqui as coisinhas. Negócio mais pra frente aqui, eu tô bebendo água só. Ali tá saindo também. Puta que pariu, tortinha de bacalhau. Especialzinho da Mel. Aqui é o frangalho. Daqui a pouco ele vai tomar uma cor. Tem uns pratinhos, né? Farofinha. Essa torta de bacalhau. Gente, o frangalho. Salpicão. Olha a mesinha que eles botaram, cara. Olha isso. O guardanapo é temático. Se fica só eu e ela em casa, mano, a gente ia parecer dois mendigos deprimidos, entendeu? Isso é outra coisa que é o pessoal, ó. A Mel com o negocinho, ó. A Mel abrindo. Esqueça tudo, ó. Espero que dê certo. Ó o Guilherme, o negocinho temático, a Mel também, não sei o quê. A gente não, a gente, pô. Toma. Esquece, ó. O importante é você reconhecer as suas fraquezas e colar com as pessoas certas. A gente se completa, cara. Entendeu? A gente ia comendo a cumbuca. E a gente tem amigos que tem que ser mais talentosos. Olha o prato, bonitinho, tudo amarelo, legal. É outra coisa, é outra parada. Vamos comer. Essa farofa aqui tá sacanagem. Essa farofa aqui. Nossa, aqui também tá uma delícia. Quero deixar claro, tá bom demais. Bacalhau. Olha os sons, olha. Coisa bonita de se ver. Pessoalzinho, só não viu branco. Não, essa farofa tá sinistra. Tá tudo muito incrível, tô muito impressionada. Que a gente chegou, Mel? O que a gente junto com o bacalhau? Obrigada. Tudo bem que a gente já bebeu um pouquinho, mas eu tô um pouco chapada dessas luzes aqui. A gente simplesmente veio pra rua porque os quatro inventamos a Melzinha de pantufa no meio da rua. A gente simplesmente comprou pouca bebida, cara, tá ligado? Tipo, a gente achou que tava abafando com umas três, quatro, sei lá... Cinco, né? Cinco garrafas de vinho. Não é tão pouco assim. Pra quatro pessoas é muito pouco. A gente deu uma... Porque não é... Não é, tipo assim, não era como se a gente fosse beber em 2 horas. É uma noite inteira. Ainda tem, tipo, né? É, a gente viajou. Aí agora os garotos saíram pra ver se... Porque a gente acabou de jantar. São 9 e pouca. E só tem mais 2 garrafas de vinho. Então é óbvio que não vai dar certo. Então aí eles já foram pra rua tentar comprar mais. Eu acho que eles vão falhar miseravelmente. Também acho. Mas vamos torcer. Fazer digestão, igual a gente tá fazendo aqui caminho. A gente resolveu dar uma voltinha, contar seu amor pela cidade. Só tá gente na rua. E eles saíram de bike pra ir procurar um posto de gasolina com uma loja de conveniência aberta pra ver se consegue. Mas hoje é dia 24 de dezembro e são 9 e pouca da noite. É impossível que tenha alguma coisa aberta. O que aconteceu? A gente vestiu a pele de adulto muito a sério. E aí, o que aconteceu? Tem muita comida, mas faltou a questão da bebida. Aqui ainda tem um pouquinho. Ainda tem mais uma garrafa de vinho tinto, um champanhe. Ah, tem o vinho do Porto, vai ser ele. Aqui numa situação psicodélica.
Ontem aqui em Ovar. O licor beirão, bebeu tudo, fazendo a ceia. Me demora. Sai na segunda parte. E vivendo uma ilusão. Fala rapaziada, Hare Krishna. Ih, errei, é Merry Christmas. É isso. Como é que a rapaziada tá na rua? Só de rolezinho, cara. O solzinho tá muito gostoso. Estamos aqui no País Ovar, 10 grauzinhos. Porra, o solzinho tá maravilha. Estamos dando um rolezinho aqui, né? Pra aguçar. Pra aguçar aqui a fome. Agora tá, o solzinho tá gostosinho, né? Pô, tá gostoso, tá gostoso. Com vocês a fazer mais essas coisas mesmo. O sol tá uma delícia. Estamos dando um passeio aqui, mostrar aqui um pouquinho dos campos pra vocês. Eu tô com o meiazinho aqui, ó. Esquece. Tô tirado. Cristalina, não posso muito pra frente não, senão ela tem um infarto. Eu acho que eu vou derrubar o telefone no chão. Pô, isso é Rio de Janeiro, meu parceiro. Já tem as crianças aqui pulando dessa ponte aqui, ó. Outra parada. Ih, ó, tô me criticando aqui porque eu não sou de caminhar, gente. Te criticam. É, se tu caminha, te criticam. Se tu não caminha, te criticam. Criticar sempre, né? Impressionante, ó. Que clima natalino é esse, gente? Que astral, hein? Poxa. Cadê o pato? É igual emoji. Cadê o pato? É, ali, ó. Do emoji ali. Aí, ó. Da cabeça verde. Pato. Tá vendo? Rainy days never felt so nice. Rapaziada. É, jogo de cintura é o nome do exercício, tá? Melhora a flexibilidade na zona lombar e abdominais. Façam seus exercícios, tá? Moleque, olha o climinha dessa casa. Tipo, vibezinha medieval, tá ligado? E no pé da casa tem um riozinho, moleque. É tipo, corre a paradinha do rio. Muito brabo. Olha o doutor Doliro, ó. Olha o Doliro. Porque aí, tipo, a grama não é minha. É do meu proprietário. Aí depois você foi embora. Ô, garoto, o cavalo vai te morder, menino. Ih, olha lá, ó. O cara é bom mesmo. Vamos fazer um carinho no cavalo também. Ô, amor. Vai lá fazer um carinho no cavalo pro vídeo, vai ficar bonito. Vai fazer um carinho no cavalo pro vídeo, vai ficar bonito. Vai lá. Vou lá. Quer nada, hein? Vem cá, cavalinho. É que ele tá se coçando, tá ligado? Poxa, eu ia fazer um carinho em você agora e você foi embora, cara. Overcast wasn't overdone. What we needed was to overcome. Rainy days never felt so nice.